Aoba, e aí pessoal, beleza? Estamos em live aqui. E para você que está assistindo essa live aqui através do YouTube, na verdade é live no formato de vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar like no vídeo para fortalecer, beleza? Desculpem a demora para poder começar o vídeo. Então, para você que está assistindo esse vídeo aqui através de estreia no YouTube, não se esqueça de ajudar o canal a crescer, beleza? E eu peço desculpa pelos vídeos, pelas lives que foram retiradas do canal, mas é porque deu problema com o copyright, tá? Se eu não tirasse as lives, eu ia receber um strike. Então, os vídeos que eu tô postando no YouTube é sem música, tá? Então, galera, eu tô fazendo uma peneira de música pra ver qual que vai pra live, beleza? Atualmente, né? Ô, Rapa, vamos? Tá na cutscene aqui. Ah, tá. Já entrei no seu jogo já. É, Rafa, cadê você? Pode comentar. O Teteu, cadê o Teteu? Eu não sei. Tô só mandando o link lá do grupo pro cara entrar, né? A gente pode jogar. Ah, tá. Aí. Gente boa demais. Tem o mesmo nome que o seu. Ele é Júlio também? Sim. Ele faz live, ele tá fazendo live agora no Twitch. Legal. Júlio César Games. Eu conheci jogando The Hunter. Ah, legal. Show de bola. Galera, eu estou em live na Twitch, na Kiki e na Trovo, beleza? E vai ser assim por bastante tempo. Grupo? Eu tô no seu grupo. Eu tô. Sim. Ah, tô. Sim, sim. Ah, tá. Eu entrei com tudo. Lá ele. Cara. Hã? Ai. Cadê o Froz? Sumiu, né, velho? Eu que descobri que o meu jogo não tem mais FPS por causa do meu processador. O meu provavelmente também, deve dar uma limitada. É. Ou seja, o próximo upgrade que eu vou fazer, se tudo der certo, vai ser o processador. Pegar um Ryzen 9. Da quinta geração. É, 40ms. Achou. Nossa, de noite, que massa. É zumbi, né? Vamos ver se a gente consegue estrear com vitória, né? Um pouco difícil. Vamos lá. Muito mal treinado. É, inclusive eu voltei a jogar hoje, né? Agora. Eu também. Então a Anubis aqui vai cantar solta. Soltou, né? Sim. Nossa, lá ele. É muito estranho. Por quê?
Não, porque a gente não conhecia ele por face, né? Depois a gente vê, acho engraçado. Ele falou que ele é gordo, né? É. Eu não sei se ele é gordo ou não. Ele tá lá na boca de piranha, a gente ficou zoando um ao outro. É? Passou muito rápido, cara. Já tá quase final do ano. Meu Deus. É. Bem que dizem, o tempo é a única coisa que não tem como voltar. É. Loucura. Aguardando mobilização. Isso. Nossa, mó escurão. E caramba, meu FPS tá lá embaixo, velho. Olha a minha textura, nem carrega. Que isso? Tô 90 FPS. Bom. Eu tô 80. Eu vou ter que dar uma melhorada aqui meu desempenho aqui, peraí. Nativo? Que isso não? Se eu pôr nativo aí me gasta. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza pra zona de combate. Começou. É. Credo! Criatura do pântano? É. Pô, eu vi essa personagem no Diablo. No Diablo 4, velho. Caraca, que massa, velho. Se liga, abre o mapa aí. Tem o monstro do pântano, velho. Caramba, que doideira! Nossa, o FPS tá baixo, velho. Sim, sim. O meu também. Tá baixo, mas. Olha a caveirona lá, velho. Olha que doido! Cadê? Ah, aqui. Pular? Cai no amarelo. Vamos lá. Cuidado que o monstro do pântano aí perto, tá? Eita! Eu joguei tipo, eu vi meu cunhado jogando, mas ainda não joguei. Eu vi a live do Stolen, né? Sim. Mas eu não caí na real não, que o jogo tá legal. Entra aí. Cuidado, viu? Tá, aqui o FPS tá baixo, mas tá bom. Melhor que nada. Portanto que não dê lag, tudo bem. É? Cadê as armas aí? Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra dar o pé deles. Não acho arma nenhuma. Ah. Aqui. Vamos pegar esse 80 e tive que pular. É a coisa que eu não gosto é ladrão de loot. Ou seja, o que eu não gosto pra mim, eu também não gosto pros outros. Sim. Olha, tem gente ali já, tá? Cuidado. Então, peraí. Ali embaixo tem gente também, tá? Ah, eles querem matar um monstro. Eu pausei a música pra poder não estragar a experiência de jogo. Tem muita gente. Monstro ali? Tem inimigo também, jogador. Vem lá? Vamos? Você já sentiu o dedo já no personagem ali já. Minha arma é ruim, velho. Eita! Tá ouvindo barulhão? Tem um cara ali, ó. Eu marquei ali embaixo. Edu, pô, muito. De salve, meu nobre, deixando a live aberta aqui, tu mexendo em um notebook aqui. Que isso, tomei um dano. Beleza, aqui. Duzão, tamo junto, velho. Seja bem-vindo à live aí, Duzão. Eu meti o pé, tá? Eu tava com pouca vida. Eu percebi que eu fiquei sozinho do nada. É que eu tô sem arma, cara. Minha arma é muito ruim. E a minha também é meio zoadona. Ah, botei um radar aí, ó. Não sei se vai marcar alguma coisa. Beleza. Ó, pra você ver como meu processador tá consumindo tanto pouco assim. Minha placa de vídeo tá trabalhando a 1950 MHz e tá usando só 63% do sistema. Inimigo descendo na AO. Interessante. Tem como abrir os casulos, viu? Tem? Olha aí, paraquedas. Aqui em cima. Eu vi. Tem como abrir os casulos. Interessante. Aqui, ó. Ah. Era pra me ter muito mais FPS do que eu tô tendo agora, Rafa. Eu também. Oh. É,
Hã? Processador. É. Opa, opa. Cadê? Eu ouvi. O demônio aqui morreu. Ah, não consegui revê-la. Eles me acertaram. É, carai. Tô contigo. Lá em cima, lá em cima. Ah, tô vendo. Tô contigo. Dá cobertura, me dá cobertura. Tô marcando aqui. Luzão, boa sorte com o PC que você tá arrumando aí, beleza? Tem como comprar coisa aqui dentro. Ixi, eu tentei comprar placa, não tem dinheiro. Comprei minha arma aqui, pelo menos. Legal. Tá barato. Eu tô com a 12. Eu tô com a 12. Oh, essa arma aqui é boa, cara. Peguei. Ah, não, não tem nem munição, velho. Tem colete? Eu não tenho colete, não. Agora eu tenho. Não, pode pegar de volta. Eu tô cheio já. Opa, marcou alguém ali. Já que você insiste? Melhor seguir os caras, né? Andar sozinho aqui é tenso. Ó, tem uma diferença do jogo tá pesado ou mal otimizado. O jogo tá com FPS baixo, acima de 60 e tá abaixo de 100, mas o jogo tá bem otimizado. Isso que importa. Porque eu não tô tendo nenhuma queda de frames acima de 60, abaixo de 60. Também não. Então o jogo tá bem trabalhado. Parabéns pra ir pra Warzone. Cadê o monstro? Ele tá na parte de... Ele está em parte de água, né? Parte de água é sempre pesado. Sim. Você quer ir lá no monstro de água? Mano, eu não sei. Aonde você foi, eu vou, Rafa. Caramba, vai estar junto você... aqui. Aí tá ali, tá ali. Lá, dentro da água. Ixi, Maria. Corre. Se ele é monstro do pântano, geralmente ele deve ser. Deve ser aquático. Eita, porra! Matou? Matei. Acho que dropou item. Dropou almas. Tem caixa de armamento chegando. É. Ah, ladrãozinho de loot. Cuidado, cuidado. Tá atrás de você, matei um. Aí, ó, colete. Ô, tem colete, tem dois coletes aqui. Pega outro ali. Abre isso aqui, ó. Tem mais bicho aqui, velho. Abre esses casulos. Munição. Como que abre? Metendo bala? Ah, vai estar quadrado do lado. Quer dizer, você deve ser outro. No F. Abriu? Aham. Sua equipe tá dentro da... Caramba. Melou minha tela toda. Estão seguros. Vocês evitaram os rastreadores inimigos. Ah, aqui já abriu já. Bora. Esse aqui. Também? Não sei. Eita. Que isso? Uma explosão. Eita porra! O chefe? Caraca, é o chefe, doido. É, vamos lá ver? Hã? Sim. Deu um baita, deu uma... Opa, tem alguém de laser aqui perto. Leve medo, velho. O boss reapareceu? Mano, eu tô me lembrando na época do Krampus, velho. É o açougueiro. O açougueiro tá aqui? Ixi, me melei, cara. Abriu o bagulho aqui, caiu o negócio. Cai gosma em cima. Aham. Uhum. O açougueiro está por aqui, velho. O açougueiro é coisa do demônio. Aqui, ele aqui, ele aqui. Ajuda aqui a matar ele. Não, esse aqui é player que, né, que me matou agora. Não, aqui do lado. Caralho, velho. Nossa, eu morri de novo. Nossa, muito confuso. Eu também... Eu vi a bala passar que nem vi. Cuidado. Tenta vir aqui.
onde eu tô? Tô indo. Só não vou finalizado antes? É, não. É, já foi. Que doideira! Sim. Alvo abatido, marcando o reto dele. Ele tá aqui, ó. Tô vendo aqui os dois caras aqui. Morri. É. Ah não, consegui viver. Acho que o bicho atacou eles. Oi, eu tô vivo aqui, velho. Passa do placa. Cadê os caras, velho? Ah, só tô com você. Tá ruim. Ah, véi. Ah, não, já não, me colaram não. Aqui já. É que os caras estavam de paraquedas. Ah. Ai, tomei. Vou cair. Esse aqui é a ressurgência, né? Sim. Tô mergulhando aqui, velho. Ó o monstro ali. Opa, o mercado tá dourado. Eu vou comprar mais uma arma. Pronto. Compra uma arma aqui. Não tem, eu não tô muito bom de dinheiro não, mas... Peraí, eu tenho aqui. Peguei uma sniper agora, pra ficar só de longe, mais fácil. Ixi, eu não tenho dinheiro. Deixa eu ver a arma que eu tô usando aqui atualmente. Tá bem no meio, né? Então tá de boa por enquanto. Peguei M4. Aquele símbolo ali, velho. Quê? O símbolo ali no mapa? O que é aquilo? É um player? Não sei. Faltam 50. Parece um chifre, né? É, deitado. É um player. Ai! Errou o tiro em mim. Tô vendo ele ali, tá de sniper. Deixa eu ver se eu consigo conseguir pra comprar uma placa. Achei ele ali. Ele tá aqui, viu? Ali, ó. Acertei. Derrubei alguém. Cuidado, tem um míssil ali no céu, ó. Ai! Ai! Falei que tinha. Tentei correr, mas não deu tempo. Ah, que isso? Tomei. Ai, nas costelas, velho. Tentei pegar. Eu tentei te healar ali. Tá. Tirei colete. Beleza. Mas tá só sozinho, cara. Acho melhor você ir ficar lá com os caras lá. Preciso de médio calibre. Eu vou pegar meu loot. Indo pra... Armamento tá. Marcado. Pega um fantasma aqui, velho. Espírito. Seu companheiro tá de volta. Bom trabalho. O tempo acabou. O contrato vou cair junto com você. Tá. Tô de sniper. Caralho, véi. Ih, os dois caras caíram lá em cima. Eu tô snipado. Acho que... Você tem uma... O que é isso aqui, cara? Você tem uma caixa? Não. Tem um bagulho no mapa ali. Eu preciso de munição pra sniper, você tem aí? Não. Vou subir ali, ó. Ressurgência
quase acabando. Faz valer a pena. Tem reforços chegando na área. Credo, velho. Olha. Tá na zona segura. Fantasma. Uma máscara. Passar colete, né? Senão dá ruim. O fantasma morre, velho. Tem cara aqui. Tem? Tô indo até aí. Aqui alguma coisa. É o quê? Eu tô com um cara aqui. Liberando munição aqui. Olha ele. Acertei um tiro nele. Só finalizar. Tá ali, ó. Morreu. Boa. Na água. Tem cara ali pela esquerda, ó. Ai! Me acertaram o tiro. Alguém me revive? Eu tô com loot bom, Rafa. Eu tô contigo. Nossa, tá reanimando. Olha ali. Dois caras. Caralho. Morri de novo. Matei. Pelo menos matei o cara que te matou. Que bom. Ah, cara que eu morri. Fui espancado. Nossa, meu look tão bom, velho. Pra mim. Eu vou pegar meu loot novo. Ah, velho, minha meu paraquedas tá abrindo automático. O motherfucker roubou minha arma. Já roubei o cara dentro da água. Ah, roubou não, minha arma tá aqui ainda. Boa. Mas não dá pra enxergar nada. Cuidado! Essa área tá perigosa. Subindo aí. Nossa, velho. Acabou a munição. Tem fumaça aqui, que é isso? Fumaça? Aqui em cima. Eu tô ouvindo um monte de fantasma. Opa, subindo. Tem alguém me avistando, velho. Ai. Oxi. Alguém jogou granada aqui. Não. Ah, o cara tá com mira térmica, velho. Ele consegue me ver o tempo todo. Melhor ficar junto, não. Cadê vocês? Só faltam 25. O cara aqui embaixo, tá? Sozinho aqui embaixo. Tô aqui procurando aqui alguém que tá pra me atirar. O parceiro spotou aqui, mas não vejo nada. Só vejo o spot dele. Ah, mas aí também me deixaram sozinho, né, velho? Tô sozinho aqui no canto. Se quiser vir pra cá. Hã? Ô, Rafa, vem cá, velho. Calma, tem um cara aqui perto de mim. Vem cá com o time. Nossa, mas eles estão bem no meiozão. Aqui. Comigo. Atira. Derrubei, não sei como, velho. Ai, caí. Tem que finalizar, gente. Tem um cara. Tô indo aí. E um caído. Aí, alguém matou. Vou te rever. Ah, você tá lá do outro lado. Nossa, tem muita gente chegando perto, velho. Babou. Babou não. Boa. Vou apertar aqui de morteiro aqui, velho. Só falar que eu jogo. Tá muito escuro, velho. Joguei em qualquer lugar.
cuidado, cuidado. Ai, trocando pente. Esconde, esconde. Ali em cima, ali em cima. Ai, caralho. Não vi. Valeu, parceiro. Calma, calma, calma. Passando placa, passando placa, passando placa. Não vejo ninguém, velho. Tá escuro mesmo, eu, não entendi, eu também não tô vendo nada. Não tô vendo nada. Avancei. Tá muito, tem muita fumaça, velho. Como que eu vou atirar em alguém que eu não tô nem ouvindo, não tô nem vendo. Que? Ai, caí. Merda. Ai. Ah, velho, como que eu vou acertar uma pessoa que eu não vejo? Como que eu vou... Tá muito escuro, velho, esse jogo. Tá muito escuro, velho. 3 contra 1. Ah, em terceiro, mano. Tá bom, né? Melhor que nada, velho. Depois de tempo, primeira partida que na joga ganha em terceiro, velho. Sem nem entender que funciona. É? Caramba. E galera, tô brincando, vou finalizar não. Essa live aqui vai ser postada por completo lá no YouTube. Essa aqui me deixa o like, tá? Faz tempo que eu não jogo COD. Quando a gente volta, a gente ganha em terceiro. Né, Rafa? Ai, ai. Olha, eu peguei... Resgatar? Eu peguei 18 almas. É. Aqui tá pedindo pra me reservar o Call of Duty MW3, mas atualmente não dá. A grana tá curta. Aqui tá falando pra mim reservar o Call of Duty MW3, mas eu não zerei nem o 2 ainda. Tem que zerar o 2, tem que zerar o Vanguard. Aí depois pensar em pegar o 3. Sim. Não é mesmo? Peguei o Halo Infinite. Agora tem que jogar, né, durante a semana aí. O Forza Motorsport é 8, né, praticamente. Não, acho que lá tá 2023, mas eu falo que é 8. Tá mal otimizado pra caramba. Você também pegou, né, Rafa? Sim. Você pegou qual versão? Ah, normal, né? 300 Lavenburg. Você pegou via Steam ou na lapada mesmo, lá no, pela loja do Windows? Lapada. Na lapada? Não, eu peguei a versão demo só. Ah, tá. Tem versão demo? Tem. Sabia, não? Com fome, na real. Você pegou a versão Tio Jack, né? Qual? Tio Jack? Paralelo? Não, pego não. Não? Ah. Muito pesado. Entendi. A minha versão Steam. Parte ruim é se eu for jogar no console, vou ter que comprar o jogo de novo. Sim. Porque Steam é exclusiva pra PC, né? É. Se eu comprasse a versão do Windows 10, eu digo do Windows, né? Pela loja do Windows,
ia ter os dois jogos na mesma plataforma, mas não vale a pena não. Não é que não vale a pena, é muito caro, né? Não dá pra repartir, não dá pra dividir. O meu eu fiz em 12 vezes. Dou 300 lá em Burk. Eu fiz em 12 vezes na Steam. Não dá pra fazer mais, né? Se não fazia mais. É. Mais vezes. Mas aí o juros vai lá em cima, né? É mesmo. Começou. Vamos ver como é eu que é. Eu tenho que desabilitar o paraquedas abrir automático. Tem que ser fora do jogo, né? Tem. Inimigo descendo na AO. Chega de treinamento. Agora enfrentamos o inimigo de verdade. Agora. Agora o PDC. OVNI? Tem OVNI, né? Tem tudo aqui, velho. Tem até faraó. Matei o OVNI. É? Que legal. Olha o zumbi, caraca. Que doideira, que da hora, velho. Zumbi Royal. Diferente, né? É? Olha lá o ET lá, ó. Pular, hein? Vamos lá. Você pula ou eu pulo? Ah. Eu acho que vai cair muita gente aqui, cuidado. Viu? Cai na setinha. Exatamente, ela é que eu tô pulando. É verde? Sim. Eu pulei na setinha azul. Valeu, parceiro. Matou ele. Tô de sniper. Dá pra matar um monte de gente aqui se quiser. Ai, tomei tiro. Me giram. Que isso, cara? Tsunami? Tsunami gigante. Que é isso? O quê? Eita, porra, que da hora, véi. Caraca, tsunami absurdo aqui de grande. Tô vendo. Que da hora, véi. Medo, cara, tá sozinho no barco aqui. Que isso, cara? É. Susto. Nossa, que susto. Um jumpscare aqui na tela, velho. Caraca. Nossa, mas eu tava vendo que me enterrou agora, doido. É? Nossa, eu morri. Eu abri. Vem zumbi! Hã? Zumbi! Um companheiro tá sendo remobilizado como um operador. Caraca. Ih, caí. Ah, não morri, não. Ih, rapaz, tô atrás de você, velho. Fantasma. Na verdade, zumbi, né? Tem ataques. Véi, tá lembrando muito o Warzone 1, velho. Que da hora, mano. Mas tem como eu matar os próprios zumbis? Tem. Eu não sei, velho. Granada de gás. Mais mortos-vivos atacando. Anti-inimigo ativo. Só sei que eu peço muito em pegar água daqui a pouco. Quando acabar essa missão aqui. Tô com sede. Pulei também. Opa, tem gente aqui.
Dá pra matar? Acho que não. Ok. O cara aqui. Eu matei um. Que isso? Morri? Porra. Você morreu? Morri. E zumbi morre? É, morre, né? Não, eu morri, mas... Eu achei que no sábado não ia ser o suficiente pra matar ele. Eu morri! Tem que usar os poderes, eu acho, então, mesmo. É. Olha que eu comecei a bater antes, hein? Uhum. Eu morri na porrada. Eita! Ah, é você que tá jogando. O parceiro que tá jogando. O parceiro tá morrendo afogado. Ah, o parceiro tá dentro do tsunami. É verdade. Doideira. Voltamos. Voltamos com o zumbi de novo. Engraçado que a gente volta e né, bate no chão com a tal violência, hein? O louco, velho, levei só uma porrada. Morreu? Aham. Os mocos tá lá na água, velho. Tô vendo sua tela. Voltando aqui. Você voltou com um dos mortos vivos. Assegure antivirais para voltar a mim. Soldado inimigo chegando. Tô aqui. Zumbi? Vou te dar esse aqui, não. Ah, não, sai. Você voltou como zumbi ou como normal? Normal. Nossa, olha. Caraca, que loucura ali, velho. Um monte de tsunami grande, velho. Aham. Nossa, você volta como um zumbi. X diz rapaz fazer serviço sem vontade pra quem tu não é chegado é tenso. É complicado. Tem que avançar dentro do prédio aqui. Mano. Eu tenho que pegar a seringa, né, velho? Eu te entendo, viu, Luzão? Hã? É bem complicado. Que isso, cara? Olha o cara aqui. O cara tá com Juggernaut, velho. Tá vendo aí? Tô. Usa os poderes nele. Tô usando. Tá
Tô só de lanche jogando granada. Edu 3DX diz, falei que não tava mexendo mais com informática. A pessoa insistiu até eu aceitar dar uma olhada. O cara não morre, então. Que doideira. Mata um. Não morre não, velho. Melhor vazar. É, porque eu tanta porrada que eu dei nele, né? Todo mundo, na verdade. Bora vazar, use super pulo. Aqui em cima do navio. Usei. É, quando a pessoa insiste na tolice, não dá, velho. É complicado. Pronto, cheguei. Tô com você aqui. Olha o cara aqui. Morreu. Trouxe. Tem que pegar a seringa, velho. Ah, as seringas estão dentro da água. Agora que eu entendi. Bora lá. Bora. Aqui embaixo, ó. Tanto de seringa. E como é que usa isso? Eu usei. Ih, voltei com o. Eu morri! Olha lá ele! Eu morri também! Olha lá, velho, morri pra valer. Ai, merda. Que difícil, cara, sozinho, né? Botei como bicho de novo. Eu morri de uma vez, não sei porquê, mas eu não cheguei perto da. Cheguei perto do negócio e morri. Não cheguei a apertar o botão. Alguém me matou lá. Ué, apertei o F pra poder pegar o item. 3DX diz aqui pra ver se aqui que firmou. Então, Duzão, o aqui que né, tava pelo restream, né? Agora não tá mais pelo restream, tá diretamente no meu PC, entendeu? Eu tava usando o servidor da restream pra poder streamar. Mas, bom, tomara que tenha firmado. Acabou. Acabou? Sim. É muito, muito bagunçado, né, Rafa? O esquadrão morreu todo. Sem contar que quitaram todo mundo, né? Sim. Eu vou lá pegar água, já volto, tá? Beleza.
assim. É, vou jogar mais umas 4 ou 5, que hoje eu vou pra missa. Pegar um biscoito. Beleza, vai lá. Aguardando E aí, Dizão, luz, como é que tá então. por aí? Tá Aproveite filé? aqui. Parou de travar? Edu 3DX desenvolvendo aqui. Ah, tá. Beleza. Edu 3DX diz ali as minhas memórias chegaram justo hoje, kkkkkk. Que doideira. Que bom que chegou hoje, né? Voltei. Boa. Que bom que a memória do Duduzão chegou hoje. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Cinco segundos. Simbora. Pular? Meu Deus, de novo, cara. Por quê? Que absurdo também. Ih, pode preparar para o terror esse jogo aqui, velho. Edu 3DX diz ia arregaçar no Far Cry 6, mas Abre. agora tô nessa de ter que ficar atento caso o dono venha atrás do Note. Vou jogando um Maczinho enquanto isso. Eita. A parte ruim é essa, né? De ter que esperar o técnico, ou quer dizer, o dono do PC vir, não pode nem Tá se divertir. bugadinho o tapete? Quê? Tá Tapete na mão. bugadaço o tapete, velho. Tá bugadaço. Inclusive, olha, tudo rabisqueira, né? Eita. Ih, alguém me mandou o gás aqui, velho. Tem gente em Lá em cima, tem gente em cima. cima. Olha ele. Pronto. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar eles. Então, esse cara tá usando. Tá, dando bomba. É da hora, viu? Tem que achar alguém, né? Inimigo no ar. É. Achei. Acho que vai dar tempo de ajudar os caras ainda com o drone bomba. Então vamos. Queimei três placas dos caras. Olha que doideira a parede, velho. Soldado inimigo chegando. Opa, opa. Seu tá de volta na luta. Roubei sua. Roubei sua arma? Não. Outro passo. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra salvar. Tô ouvindo o passo também. O ritual foi iniciado. Anti-inimigo ativo. Eita. É aquele portal, né? Ah, fiquei na frente, tá? Vamos ajudar os caras. Vamos lá. Aí, velho. Matei. Paraquedas. Caralho, não consigo pular, velho. Ó, tem um túnel aqui. Hein?
colete, velho? Tem colete. Eu tenho colete. Olha a água. Na água de sangue. Até que é, ó. Vant, peguei o Vant. É muito saudável ficar nessa água aqui, não. Opa, obrigado por seguir aqui, Key, tamo junto. Boa tarde, tô no rumo aos 70 seguidores pra cumprir essa primeira etapa. Se puder seguir de volta pra dar uma ajuda, agradeço, com certeza. Deixa eu dar uma pausada aqui, meu jogo, que eu vou seguir ele agora. Tem reforços chegando na área. Seguindo já, tá? Obrigado aí por seguir o canal, tamo junto. Opa, marcaram. Deixa eu ver se eu segui certo o canal. Sinistro, seguindo, beleza. Ai! Nossa, pelas costas, velho, eu não vi. Faz costas, Rafa, faz costas, Rafa! Que bom que a gente não voltou como zumbi. Acho que é só o evento só que faz isso, né? Soldado inimigo chegando. Tem um zumbi bem morto aqui, ó. Ah, eu pensei que era parceiro, velho. Mas é inimigo. Morri de bobo agora. Nossa, morri de noob, velho. É, Far Cry 6 é um belo jogo. Eu joguei a versão... Só que eu não gostei do início. Sei lá, achei o jogo meio... Mas o jogo, graficamente falando, o jogo é bonito. Inclusive, se tiver alguma promoçãozinha pra eu poder pegar ele, eu vou pegar. Ai, caralho! Nossa! Morri! Se bem que eu não zerei nem o 4 ainda, né, velho? Tem que zerar o 3, o 4, o 5. Mas eu vou pensar em outro jogo. Nossa, velho, eu caí aqui. Tem tanto jogo que eu adquiri aí e não joguei ainda. Cai aqui onde eu tô. Eita. Eu tô sem sua visão, viu? Nossa, você tá... Você vai ter outra chance. Credo. Nossa, que doideira. Vai ter muito que não tem um bom. Rapaz. O cara ali. Ah, velho, tava mudando de arma. Boa, Júlio. O cara tá dentro do negócio. Pera, eu vou te rever. Acho que dá tempo, você revive bem rápido. Tô contigo. Dá tempo sim. Prefiro morrer do que perder a vida. Toma aqui. Não, mas eu tô com a pistola. Solta a arma, velho.
Hã? Soltar a arma. Eu tô cheio. Eita porra! Tô lagado! Eu tô lagado! Não consigo me mexer. Também. Entrei no portal. Ih, caralho, foi pro portal. Que isso? Eu não consigo me mexer! Que isso? Que negócio doido? Credo! Meu Deus, que doideira! Eu tô lagado! Para. Tá. Eita parado? Porra! Tava lagado, eu tava lagado agora! Morri. Nossa, tem muita loucura. Mano, aqui é o inferno, velho. Esse aqui não, nós estamos no inferno no jogo, velho. Ah lá, velho. Que esquisito, velho. Oh, mas No portal dá muito lag, velho. O personagem fica segurado no chão. Aí. Eita, nós. Eu vou lá de novo, só pra poder zoar. Me salva aqui antes. Tá. Eita, porra. Eu quase morri. Meu paraquedas não abriu por causa do lag. Exatamente, meu personagem tá. Nossa, não consigo mexer! Não consigo mexer! Nossa! Parece que esse portal bugou todo o jogo. Tem inimigo descendo na área. De olho no céu. Ruptura de pacote, tá tendo? Ah. Quer entrar lá? Bora lá. Vamos! Vamos tentar se esconder. Ah, não dá, hein? Ó. Ah, morri. Eita. Cara, morri pra quê, velho? Meu nome tá aqui. Do nada levei um combo também. Ih, foi teletransportado morto. Que isso, cara? Pelo menos acabou o lag. Preciso de ajuda! Credo. Olha o time nessa parte. O time cagou pra nós. Tensa. É? Vai lá quebrar tudo. Meu companheiro tá de volta na luta. Bom trabalho. Para que é desabrindo sozinho, tá? Me dá agonia. Cai aonde? Mesmo? Tô aqui, tem já. Cara aqui, tem cara aqui, doido. Melhor morrer. Eu morri. Vai que me finalizou. Eita. Tenho visual. Eita. Tá vivo? Ah, não. Eu acho que meu personagem já morreu. Viu o cara passando na minha frente? Vi.
nada identificados. Liberados para confronto. Quase que eu morria. Eu vi. Aqui, velho. Tentar honrar, né? Tá certo. Pô, velho, pena que vocês morreram. É, eu morri por causa do onde o Ness caiu ali. No inferno, velho. Uhum. Por algum lugar? Não, né? Restam apenas 10. Ah, boa pergunta. Tem não? Se movendo. Tem não. Pode ser que pra onde tá abrindo ali, pode ser que aconteça de ter algum. Muito bem. Boa, Rafa. Ela tava viva ainda? Não sei, eu falei boa porque eu pensei que ele tinha morrido. Interceiro de novo. Tamo batendo na porta, véi. Vamos mais uma? Tem que tomar banho. Só chamar. Nossa. Beber água. Tá. Você bem tá uso de memória, né? De VRAM. Não tem uso. Uso. Deixa eu ver se tem uso de GPU. Telemetria, caralho. Não dá pra ver. Só tem um clock de GPU ali. Uso de VRAM. Eu não tô afim de instalar MS Afterburner. Onde está a telemetria? Soldado inimigo chegando.
Só que relógio. Tempo da GPU, não. Não quero saber o tempo. Quero saber o uso da GPU. Da GPU? É. Fim do aquecimento. Aguarde mobilização para a zona de combate. Só tem uso das memórias. E a temperatura. Vamos? Pulando? Esqueci de desabilitar a... Você viu isso? Sim. É lobisomem? Acho que não. Fez o barulho certinho do lobisomem? Tipo, ruivano? Não faz eu correr não, o jogo. Eu paro de jogar assim na hora, de tão cagão que eu sou, velho. Galera, o vídeo se encerra por aqui. Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo pra poder fortalecer, beleza, galera? Essa parte aqui foi onde a minha live caiu, tá? Então, tamo junto, galera. Fica com Deus e até a próxima. Falou!